Vai ali de fundo, vem chegando o time do América, brecou, o Andrezinho passou, o cruzamento vai passando à frente ali do Martin Silva. Confesso que eu fiquei meio nas dúvidas, cruzamento ou foi finalização? Só sei que o Martin Silva acompanhou, olhou, a bola quicou e pegou um efeito. O Andrezinho passou pelo PH, tocou na frente, é pro Madson e é pênalti! Bola do Andrezinho pro Madson, a disputa Madson e Marlon. Parece até dupla sertaneja. Deixa eu fazer aqui uma correção e ser justo. Foi o Renato, camisa número 8. Ele acompanhou a marcação do Madson, empurrou o lateral do Vasco. A gente já sabe, não pode adiantar, se movimentar em cima da linha, pode. Nenê partiu pra bola, bateu pro gol! Gol do Vasco! Nenê cobrando o pênalti. Com calma, com tranquilidade, goleiro no canto, bola no outro. O Felipe chegou a esboçar uma reclamação de uma paradinha do Nenê. Será que teve paradinha? Correu para a bola, partiu e bateu no canto esquerdo do goleiro Felipe. Abrindo o placar, 1 para o time do Vasco. Nenê cobrando o pênalti, 0 para o América. O Vasco já está vencendo 1-0. Gol dele aí, ó. Nenê bateu para o gol. Espalmou o goleiro Felipe, a sobra do Vasco. Riascos, tem Jorge Henrique ali mais atrás, levando para o pé direito, limpou Riascos. E na hora do cruzamento, recuperação do Eric. Toca por último na bola, bota para fora, escanteio para o time do Vasco. Mais uma vez ali, ó, voou o Felipe para defender. O Marlon vai levando para o meio, já está em posição de impedimento, por isso que ele não toca. Vai fazendo a jogada individual, ajeitou o Muniz, bateu para o gol, ficou mal na bola. Com a bola ali com o Marcão, que fez o lançamento, e bom lançamento, chega no time do América, Muniz pediu, bola pra ele, chegou, Marlon rolou pro Muniz, e bate em cima do Luan. O Vasco abriu um pouco e deixa o América buscar essa velocidade, principalmente nas costas do seu volante. E aí o momento que o Muniz finalizava, o Luan se jogou na bola. Autoriza o Wagner do Nascimento Magalhães. Nenê bateu pro gol. Você não estava nesse lado aqui, onde estão colocadas as câmeras do Primeiro Futebol Clube, vibraram. Tocou na rede pelo lado de fora. Olha pra área, não vem cruzamento, cortou pro meio, pro pé direito, tocou na frente, a chance do Renato. Martin Silva ainda fica com a sobra do time da América. Dominou a bola o Marcelinho, voltou no Marlon, limpou o Nenê, pro pé esquerdo, bateu cruzado, Jean! Não alcançou a bola, vai pra fora! E com essa oportunidade é fim do primeiro tempo! Essa finalização do time do América, jogada foi do Marlon. Limpou a marcação, puxou, aí foi a jogada anterior. Meteu um bolão lá pro Renato, a saída precisa do Martin Silva. Depois ele finalizando, e o Jean, ó, e o Jean chegou um pouquinho atrasado no Marlon para bater com a perna esquerda, já autorizado, é o Marlon na jogada ensaiada, Darlan bateu pro gol, bateu firme, voltou em direção, tiro de meta pro Vasco, o Primeiro Futebol Clube, o melhor time é o seu. Passado lá pelo Jorginho, entrado no Matheus Índio. Olha
contra-ataque do América. Leandro limpou o Luan. Bonito lance. Bateu pro gol! Gol do América! No primeiro lance dele no jogo, a primeira vez que pegou na bola. Foi para levantar o torcedor do América. Bola na frente pro Leandro. Ele foi para devorar. Luan ficou. Adiantou o pé esquerdo na saída do Martin Silva. O América desconta, o América diminui. Ficou ali com a sobra. Fez o lançamento. Nenê, posição legal. Linha de fundo, cruzamento, a chance de mais um. Camisa 9, com o centroavante, só empurrando a bola para o fundo do gol. O capitão do Vasco faz mais um, faz o terceiro. E aí a gente vai tirar dúvida que o Nenê estava em posição legal. O Marcão, toque errado da Alan, lançamento para o Éder Luiz, ele é rápido, botou na frente, bateu pro gol, bateu cruzado, a bola vai à direita do goleiro Felipe. O Éder Luiz está se desculpando lá com o Nenê. Ele poderia fazer assistência, se ele conta pro meu Nenê, ele fez ele escorrer. Marcão, Éder Luiz pro Pikachu, dominou, bateu pro gol. Pegou o Felipe, voltou com o Pikachu, cruzamento, passando por todo mundo, Júlio César! Uau, essa ansiedade às vezes do jogador de marcar o gol, né? Um garoto, né, que foi a grande estrela do Paysandu ano passado, né, e tentou fazer seu gol. Olha lá, o Felipe defende, e a bola passando por entre as pernas, ó. Passou, passou, e caiu no Júlio César, passou pelo Marcão e passou também pelo Eric.